Ursinhos carinhosos. 4, 3, 2, 1. Quem é que surge de algum lugar lá no céu? Se movimentando rapidinho como um vagalume. Se algum problema você encontrar, quem é que aparece pra ajudar? Os ursinhos carinhosos estão aí pra ajudar. Estão aí pra ajudar. Os ursinhos carinhosos estão aí pra ajudar. Se precisar é só chamar. Não tenha medo se algo te ameaçar. Os ursinhos surgem de algum lugar. Os ursinhos carinhosos. 5, 4, 3, 2, 1. Ursinhos carinhosos.